Salve, salve, galera! Legal, isso aí. Estou recebendo aqui no WhatsApp um convite super legal para domingo agora, dia 26, o Mega Bazar Solidário super legal da Cachorros Cascavel, com a Ana Zanella, também a Lília Tavares, lá no Botequim da Esquina. Então, uma renda super legal a todo, né? Trabalho que é feito aí, motivado, realmente em prol da causa animal da Cachorros Cascavel. Todo mundo convidado, todos os amigos da causa, toda a galera, né, dessa vibe do bem. Domingão agora, dia 26, a partir das 14 horas, no Botequim da Esquina. Mega Bazar super legal para você participar, levar toda a família, fazer aquelas compras legais e ajudar numa causa super importante, que é a causa do bem-estar animal. Aguardamos vocês então, domingão no Botequim da Esquina, dia 26. Até lá!